Vamos só seguir então, já achamos essa merda. Que porra? Que foi isso? Victor? Victor? É Victor? Caralho, faz um macaco! Caralho, que porra é essa? Eu botei isso aqui, ó. Na topeira. No dia era que ela tava do teu lado. Ah, não, mano. De um detalhe. Se fuder. Vamos ver, filha.